Fala aí, galera. Hoje eu tô aqui com a TX200, calibre 4.5. Vou estar realizando um disparo aí a 31 metros, beleza? Vou estar medindo aqui. Para quem já conhece aqui em casa, sabe que realmente tem essa distância, mas para quem não conhece, né, para não ficar na dúvida, então vou estar medindo aqui, ó. Esse da treino tá aqui debaixo do pé da bancada, tá? Aqui é o número 2 aqui. E um tá mais aqui, o zero tá lá embaixo. Aqui, ó. Vou marcar aqui, ó. 1 metro, tá? Então, embora lá embaixo. O vento tava paradinho, só foi começar a filmar, começou a ventar. Bora ver o que que dá pra fazer. Quinze metros aqui. É, começou a ventar, viu, pessoal? Trinta metros. Pra lá não dá pra me marcar aqui, mas tem. Tem mais 1 metro aqui. Chegou no final da minha treina aqui. E tentar acertar essa carta de baralho aqui, ó. De perfil, tá? Tentar cortar ela aqui. Não é fácil. Já realizei esse disparo e já consegui cortar 4 vezes, porém não filmei. Vou tentar fazer agora aí filmando aí. Bora lá. Tá aí, galera. Se pegou legal aí. Apesar que não cortou mais em cima, cortou mais embaixo. Deu uma queda aí no ponto de impacto, mas tá aí. Realizado aí. A distância lá, ó. A arma tá lá em cima. Bora lá pra vocês verem. Filmando é um pouco mais difícil. Mas é isso aí. Cheguei a cortar umas 4 vezes já. Sem filmar, mas na hora que vai filmar baixa aquela pressão. Mas foi realizado aí com sucesso. Então tá aqui, a arma tá aí. Eu coloquei ela deitada aí pra não ter o perigo de cair. E a distância foi isso aí. Valeu, galera. Até a próxima aí.